Boa tarde, Juan. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, pessoal. Sejam muito bem-vindos aqui a essa última aula do curso aqui do NIT Rio. Vamos chegando. Lorival, a hora que eu puder começar, você me fala, por favor. Sim, faltam 2 minutos para o horário, para 1h30. Tá. A partir de 1h30, esperar 1 minutinho, 2 minutinhos, a gente pode começar. O pessoal vai entrando. Então, tá. Já tem 19 participantes, né? Eu acho que o curso total tem 50 inscritos, né? Se não me engano. Por aí. Por aí, né? Por aí. Legal, gente. Quero ver se o pessoal vai fugir desse empreendedorismo aqui. Vamos embora, gente. O pessoal entra até umas 5 minutos, Sim. ainda tem gente entrando. É. Paty, Lia, se vocês quiserem falar alguma coisa comigo, eu tô fazendo essa transmissão do meu celular porque o meu computador deu problema. Então, se vocês precisarem falar alguma coisa comigo, pode me mandar zap, tá? Que eu tô com ele aberto aqui no computador. Ok. Tá, show. Que horas são? Quase 1h30. 1h30. Esperar mais um minutinho, né, Lorival? Uhum. Uns 2 minutinhos, aí você pode começar. Tá bom. Vamos começar, Lorival? Podemos. Eu acho que aos poucos as outras pessoas vão entrando. Já temos 25 pessoas aqui, né? Pessoal, boa tarde, boa tarde. Boa tarde, Vinícius. Sejam muito bem-vindos vocês a essa última aula do curso do NIT Rio. Foi uma semana bem intensa para vocês. Eu imagino também que acompanhar todos os cursos aí online não está sendo muito fácil, mas eu espero que tenha sido de muito valor para vocês. E a gente vai fechar a apresentação do NIT Rio hoje falando sobre um tema que é um pouco polêmico, e a maioria dos cientistas tendem a ter uma certa aversão ao tema, então uma dificuldade de aceitar esse tema na vida científica deles. Mas eu vou mostrar para vocês aqui
uma nova visão. Eu vou tentar desconstruir qualquer preconceito que vocês tenham com relação a esse tema. E aí vamos ver se vocês saem daqui dessa apresentação com uma outra mentalidade, tá? Eu vou iniciar minha apresentação agora. Qualquer coisa, vocês já sabem como é que funciona o esquema, pode ir mandando pergunta. No final, eu vou abrir para a gente fazer uma discussão aqui aberta com todos aqui, tá bom? Lorival, se você puder colocar aí a apresentação para a gente. Pronto. Pronto, todos me ouvem bem, né? Show, porque agora eu só estou vendo a minha apresentação aqui, gente. Lorival, está tudo certo, né? Você me ouve bem? Sim, beleza. Gente, então vamos lá, vamos dar... Dá para ouvir sim. Ótimo. Então, vamos dar continuidade a esse tema. Pode passar o slide, Lorival, por favor. Vocês aprenderam, no início da semana, o que, que era uma inovação, com a origem na ciência, a importância disso. No segundo dia, vocês tiveram uma introdução à propriedade intelectual. Depois, as estratégias para vocês de propriedade intelectual. Vocês aprenderam a organizar de uma forma mais eficiente o projeto científico de vocês para a inovação. E agora a gente vai entrar no empreendedorismo e vocês vão ver como tudo isso se encaixa. Pode passar dois slides. Esse pode pular e vamos para o próximo. Tá. Eu quero passar um contexto aqui para vocês do porquê que vocês estão aprendendo todas essas coisas aqui essa semana. Qual é o nosso objetivo? Está na hora da gente parar e refletir. Por quê? Por que que você está estudando? Por que que foi dito para você sobre a lei de inovação? Por que que foi dito para você sobre patentes? Por que que o empreendedorismo é um caminho... É uma das possibilidades para vocês, tá? Por que que vocês vão entender isso? Eu acho que para a gente entender isso muito a fundo, a gente tem que perceber qual é o contexto que a gente se encontra. E eu vou falar um pouquinho do poder de cada geração. Isso que eu estou trazendo para vocês aqui, esses pontos, foi até uma conversa que eu estava tendo em família, e realmente fez muito sentido. E eu quero trocar essa ideia aqui com vocês para ver se faz um pouco de sentido. A gente está numa geração que é chamada geração Z, né, de 2000 em diante. Só que, ao longo dos anos, tiveram algumas gerações que elas marcaram aquele tempo de alguma forma. A geração dos baby boomers, como vocês veem aqui no primeiro tópico, é uma geração que é dos nossos pais, tá? Quer dizer, do pós-guerra, 1945 até 64, a maioria dos pais aqui de vocês podem ter nascido nessa época. E aí, o que que isso tem a ver? A mentalidade desses baby boomers era uma, de fazer o país acontecer. E aí foram quando começou a surgirem as primeiras empresas, as grandes empresas. Isso aí foi pós-revolução industrial. Então foram os grandes empresários que, vamos dizer assim, dominam o mercado até hoje, nasceram nessa época. Os baby boomers, que entenderam que eles precisavam fazer alguma coisa. E nessa época, tinha, lógico, os empresários, mas também tinham aquelas pessoas que queriam ser empregados, né, trabalhar nessas empresas. E, portanto, achar um emprego naquela época era muito mais fácil, porque era como se... É a famosa frase, o motor da economia tá aquecendo, o motor da economia. Então, vamos embora porque a gente está aberto para empregados. Então, era muito mais fácil você conseguir as coisas. Não que isso não necessitasse trabalho. Mas o que a gente observa desse povo, baby boomers, é que a maioria tem uma aposentadoria segura e tem casa própria. A geração seguinte, a geração X, que já faz parte da minha geração, de 65 a 84, a gente pegou... Eu não nasci em 65, não, hein, gente? Só reforçando aqui. Eu sou de 80. A gente pegou uma fase...
que começou a ideia da globalização. Então, a gente começou já entrando num mundo um pouco mais competitivo, onde a informação não era muito exclusiva, sabe? Não, só quem faz economia tem informações sigilosas com relação à economia, só quem faz biologia, só quem faz física e tal, não sei o quê. Era muito restrito. Só que com a globalização, a gente sabe que isso, pum! Então, a nossa geração teve que dar passos mais largos para tentar se posicionar no mercado de trabalho. Tá? Não sei se está fazendo sentido aí para vocês. Vamos construindo aqui o raciocínio que vocês vão entender. Então, e aí, é claro que teve explosão populacional, e aí a competição ficou mais acirrada entre a gente. Da geração Y em diante, também, que a globalização veio, tomou conta, a internet ficou mais rápida, a mesma coisa, e na geração Z também, de 2000. Quem nasceu de 2000 até agora tem ainda uma outra mentalidade completamente diferente da geração baby boomers, do X e do Y. É uma geração muito mais acelerada. A informação ela está muito mais facilmente difundida. Até onde eu sei, eu fiz o meu doutorado de 2010 em 2010. Em 2010 já tinha canal do YouTube e tal, mas não era tão difundido quanto agora. Então a informação ela tá para todo mundo. Então, claro que com isso vai fazendo com que a gente tenha visões, uma certa visão sobre o emprego, sobre o mercado de trabalho, como é que eu vou me posicionar, qual o valor que eu quero agregar para as pessoas, tá? Então, pode passar a apresentação, o Lorival, por favor. Então, esse ponto, para mim, é crucial para a gente entender que a nossa mentalidade ela vai ditar muito o que que a gente vai fazer daqui para frente no mercado de trabalho. E qual é o contexto que vocês estão? Vocês todos são cientistas e a gente sabe dos famosos três passos, né? Descoberta, invenção e inovação. Toda descoberta pode virar uma inovação? Não necessariamente, tá? Não necessariamente, mas algumas descobertas podem dar início para que seja criada uma inovação. E aí, olha só onde é que vocês estão. Grandes descobertas científicas já foram feitas, não que não possam existir ainda. Claro que vocês vão pesquisando e cada vez mais a gente vai descobrindo mais coisas e mais coisas que vão revolucionando a nossa sociedade, né? Mas vocês trabalham muito no campo da descoberta e no campo da invenção, que é onde a pesquisa científica acontece, tá? Agora, a inovação, para a inovação acontecer, pode realmente levar muito tempo ou não, depende do tipo de pesquisa científica. Eu não posso afirmar categoricamente que toda invenção vai levar 10 anos para chegar no mercado, para se tornar uma inovação. Não pode, porque depende do que você está construindo. Por exemplo, se você trabalha com programação de computador, a chance de você criar alguma coisa no laboratório a partir da tua pesquisa e isso virar uma inovação, virar um produto, a chance disso acontecer é grande e pode ser rápido, tá? Então, vocês têm que ter uma noção da onde vocês estão agora e onde vocês querem estar também, tá? Porque a gente está vindo numa leva onde grandes empresas existem. Elas fizeram mercado, elas dominaram o mercado e a gente aproveita, faz uso dessas empresas, faz uso desses bens e desses serviços até hoje, porque elas prosperaram, elas conseguiram dominar o mercado. Então, acho que o grande questionamento para vocês hoje aqui é vocês pensarem aonde que vocês querem se encaixar, porque pensa. Fazer ciência básica, para mim, é maravilhoso e ela tem que continuar existindo. Nunca, quando a gente fala de empreendedorismo, eu quero deixar muito claro aqui, gente, que a gente não está falando que tem que fazer tudo ciência aplicada. Não, tá? Eu não estou falando isso. O que eu estou falando só é para você ter uma ciência do que você está construindo hoje, na descoberta, na invenção do seu projeto científico, você vai
colocar isso para longo prazo, para isso ser uma empresa, de repente, que as pessoas lá na frente vão aproveitar, algo sustentável nesse sentido? Ou a ideia de vocês é só ficar na pesquisa básica? Então, vocês têm que ter muito claro isso na cabeça de vocês. Só para vocês terem uma ideia, pode passar a apresentação, Lorival, por favor? Próximo slide. Isso. Essa tabela, é um panorama mundial da inovação. Tá? Esse ranking global da inovação, a gente pegou esses dados em 2019, mas eu acho que não tenha mudado muito. Se mudou muito, o Brasil foi de 66º para 67º. Então, a gente vê que a gente... qual a nossa posição no mundo? Esse gráfico aqui, ele falha um pouco, tá, gente? Vocês podem me perguntar, tá, mas de quantos? Qual o número? Eu não sei se ele vai até 120, na verdade, tá? Então, o Brasil, ele pode estar no meio do caminho. Para mim, ele está no meio do caminho ali. O que não é uma coisa muito boa, porque a gente vê outros países competitivos na nossa frente. Mas o que, que quer dizer esse panorama mundial da inovação? O que, que quer dizer essa inovação? Quer dizer, basicamente, em resumo, que a gente importa produto dessa galera toda. Alguma dúvida? Não, né? A gente importa. Então, a gente não domina tecnologia. O que eu quero saber, o meu grande questionamento é, a gente tem que, então, aceitar que a gente não domina a tecnologia para sempre? Não há nada que a gente possa fazer no campo científico que a gente pode começar a mudar o jogo, pelo menos em algumas áreas? Será que a gente não consegue fazer isso? Esse ranking, ele foi estabelecido analisando alguns parâmetros, e vocês estão vendo aí na apresentação que eu coloquei só alguns deles. Foi analisado o ambiente político e regulatório, recursos humanos para pesquisa, mas no gráfico, na imagem seguinte, vocês vão entender o que eu estou falando, de RH para pesquisa, infraestrutura geral para pesquisa. Isso, de fato, o Brasil não peca, porque nós temos excelentes institutos de pesquisa aqui no Brasil. Sofisticação do mercado para se relacionar com a ciência, porque também nós temos esse gap, mais à frente eu vou falar sobre isso. O ambiente criado para negócios, ativos intangíveis, enfim, em termos de conhecimento, tá? Então, foram analisadas algumas coisas. Então, o Brasil, de uma forma geral, não está muito bem posicionado. E outra coisa também que contribui, a meu ver, que não está nesse indicador, mas que eu acrescento pela observação que eu venho feito de anos de relacionamento com o mercado, é a mentalidade que também contribui para esses indicadores. Pode passar a apresentação, Lorival, por favor. E aí, vocês estão vendo aí que esses gráficos, né, de pizza mostram um cenário de pesquisa e desenvolvimento dos Estados Unidos, Coreia e Brasil. A cor verde mais clarinha é a quantidade de pesquisadores nas empresas. Então, vocês veem que nos Estados Unidos e na Coreia, olha só a quantidade de pesquisador que tem dentro da empresa. Eles ainda também continuam na universidade, mas tem muito mais dentro da empresa. E no Brasil, é o contrário. É o contrário. Você vê que a maioria dos pesquisadores está dentro das universidades e pouco dentro das empresas. Então, isso tem um impacto econômico absurdo. E aí você pode me perguntar, tá, Mariana, mas o que eu tenho a ver com isso? Eu quero fazer a minha pesquisa científica. Tem a ver com aquele poder das gerações que eu falei no início da apresentação para vocês. Eu acho que a gente está num momento, gente, que é crucial para a gente realmente buscar um posicionamento de fato no mercado. Veio uma pandemia que destruiu com o mundo todo. E o que isso impacta para você? Não tem concurso público para ti durante um tempo. Há pouco tempo atrás, a gente teve cortes de bolsas no CBPF. Então, sim, esse é o momento de você avaliar qual o que você vai fazer
com a tua geração, com todo o conhecimento e esse acesso que você tem? Você vai guardar, continuar guardando? Será que a gente tem que ter essa mentalidade de continuar guardando só para a gente, da gente só produzir, só entre aspas, tá, gente? Ficar só na produção de artigos científicos, será que a gente não pode converter isso em patentes? Por isso que vocês tiveram aula de patentes com as duas Patrícias, né? E teve uma aula de lei de inovação com a Ana e com o Marcelo também. Então, é esse questionamento que vocês precisam ter. Pode passar a apresentação, Lorival. Então, assim, vocês têm uma enxurrada de conhecimento, eu não sei qual é o nível. De vocês, se vocês estão na iniciação, se vocês estão no mestrado, se vocês já estão no doutorado, eu não sei. Independente disso, vocês têm o poder da ciência na mão de vocês. E eu vou fazer um parêntese. Dentro do programa do Cientista Empreendedor, que é um programa do NIT Rio, que a gente montou aí, passaram algumas, eu vou dizer que algumas celebridades, né? A Paty conhece muito bem também. A gente teve uma física, uma menina, né, uma mestranda em física, que ela começou a frequentar os hackathons, os famosos hackathons. E ela construiu três produtos maravilhosos dentro dos hackathons e que vieram totalmente do conhecimento científico dela. E hoje ela continua fazendo, ela optou por seguir a carreira acadêmica, hoje ela está fazendo doutorado fora do Brasil. Mas percebam que não existe uma desvinculação. Eu estou batendo muito na tecla de vocês, alguns de vocês podem até tá me perguntando assim, tá pensando assim, pois por que que ela está falando isso? Porque a maioria da mentalidade dos cientistas que a gente conhece funciona dessa forma. Então, Maia, assim, oi? não, é só para dizer, e ela nem sabia que tinha esse conhecimento, né? Só para complementar. Isso mesmo, ela nem imaginava que aquela programação de computador toda que ela estava fazendo, que eu não me lembro qual era a pesquisa dela, vocês não me perguntam porque eu não me lembro, ela mal sabia que ela poderia aplicar realmente no fazendo coisas para a sociedade. Ela criou coisas na área de educação, na área de smart cities e para petróleo também. Então, e assim, e nos três ela ganhou prêmio, inclusive em dinheiro. Então, ela viu que teve um retorno. Então, olha só, vocês estão começando na ciência agora. Como é que vocês podem alinhar esse conhecimento que vocês têm, que é tão complexo, um conhecimento complexo, que poucas pessoas têm acesso, ao bendito do empreendedorismo? Tá? O empreendedorismo, gente, a meu ver, ele é muito mais do que você abrir uma empresa. Poxa, a Maria não está falando para mim para eu abrir uma startup, uma empresa? Não. Eu não estou falando isso. O empreendedorismo é só maneiras diferentes de você chegar a um resultado final. É uma outra mentalidade que vai fazer com que o seu projeto científico dê certo. E mais ao final a gente vai, eu vou linkar essa informação com vocês, vai fazer todo sentido, tá? Então, assim, como é que você faz para alinhar esse teu conhecimento a um modo de ser, que eu diria, o empreendedorismo é um modo de ser que vai fazer com que novas possibilidades surjam para vocês, para que vocês não fiquem tão à mercê só do governo. É isso que a gente está querendo dizer aqui para vocês a semana inteira, tá? Então, o primeiro passo é você descobrir o seu porquê. Por que que eu estou falando isso? Em várias mentorias no cientista, presenciais que a gente fez, eu cansei de perguntar, eu e a Paty, principalmente, né, que a gente está desde o início, então a gente perguntava muito isso para as pessoas, por que do seu projeto científico? E a maioria tende a me responder do ponto de vista científico. Ah, porque não sei o quê, enfim. Mas não é isso que eu quero saber. Eu quero saber se você acredita realmente nesse projeto de que ele vai causar uma transformação. Qual é a transformação que ele causa? No mundo, nas pessoas, até mesmo para a ciência em si. Então, é muito importante que você tenha essa clareza, clareza. Lembra do poder das gerações, que todas as gerações, principalmente a dos baby boomers,
tiveram como impacto positivo na nossa vida de hoje. Pensa nisso. A gente tem que realmente pensar no futuro. Pode dar mais um clique aí, Lorival, por favor. Conheça o seu ambiente. O que é conhecer o seu ambiente? O que eu quero dizer com isso? É você conhecer todas as possibilidades que você tem na tua mão. Por que isso? A mentalidade mais comum no ambiente científico é de ter alguns receios. Medo de não conseguir atuar como cientista, porque, afinal de contas, a gente sabe o quanto que vocês se dedicam para a ciência. Vocês quase que respiram ciência, vocês vivem a ciência. Ela faz parte do DNA de vocês, né? Ser cientista. E, infelizmente, a gente está num país que não ajuda muito a gente com relação a isso. Né? Pelo menos não agora. Antigamente, nos baby boomers, era muito mais fácil, entre aspas, passar num concurso público, conquistar uma posição. Agora as coisas estão muito mais difíceis para a gente, para todos nós. Tá? O concurso público ele está em falta, a gente tem que lidar com essa verdade. Existe um receio muito grande da academia, dos cientistas, de uma forma geral, eu não pontuo aqui todo mundo, não acho que é todo mundo, mas existe um consenso, um medo de se achar vendido para uma empresa. Eu vim do NIT, antes de entrar no NIT Rio, eu vim do NIT da UFRJ, e lá eu participava de muitas negociações entre pesquisador e empresa. E eu cansei de ver grandes pesquisadores com medo de se relacionar com empresas, medo dele não poder ter liberdade de fazer a pesquisa científica deles. E a gente via isso claramente. Eu falava, não, eu não quero, eu acho que eu não quero fechar esse contrato. Em cima da hora, eu falava, não, eu acho que eu não quero fechar esse contrato, não. Porque eu vou ficar vendido para a empresa e tal. Mas vocês aprenderam ao longo dessa semana que a lei de inovação, ela viabiliza, sim, ela permite que você interaja com o pesquisador, só que você não pode ter, ou desculpa, interaja com o empresário, só que você não pode ter dedicação exclusiva para a empresa, porque você, pesquisador, pertence ao governo. Então, você pode, sim, dedicar algumas horas da sua semana nesse relacionamento. E, Mariana, por que que eu faria isso? Por que que eu tenho que me relacionar com a empresa? Não, você não tem que relacionar com a empresa. É uma alternativa, primeiro, de você ter mais recurso financeiro para sua pesquisa dar certo. E outra, uma parte da sua pesquisa, ela pode ser realmente muito básica, sabe? Aí a questão mesmo é só de publicação de artigo científico. Mas, de repente, uma outra parte, ela pode ser feita em colaboração com a empresa. E aí, qual é a vantagem disso? Você não perde tempo procurando, fazendo um exercício de tentar achar um comprador para a tua tecnologia, porque o comprador ele já está lá. A ciência, durante muito tempo, criou as coisas, claro, para responder questão da natureza, só que eu ficava, agora eu vou procurar para quem? Para quem eu vou vender isso? E, gente, vocês também viram que tiveram assim, muitas patentes, né? Muitos pedidos de patente foram feitos, só que não teve nenhum comprador. Por quê? Porque não se entendeu o mercado. Mais para frente isso vai ficar mais claro para vocês. E, assim, o medo também de vocês continuarem sendo bolsistas por muito mais tempo do que você espera, do que você planejou para a sua vida, tá? Passa mais um. Dá mais um toque aí, Lorival, por favor. Entender o real significado do empreendedorismo, que foi o que eu acabei de explicar para vocês. Pode passar aí. O que que é esse real entendimento? Por que que a gente fala tanto de empreendedorismo? Porque esse termo, ele foi muito falado por Joseph Schumpeter, que foi um famosíssimo economista, ele fez muita diferença no mundo. Ele é de 1950, na verdade, em 1950, ele lançou uma tese em que ele fala o que que é o empreendedor.
Então, o empreendedor é a pessoa capaz de converter uma nova ideia ou invenção em uma inovação de sucesso. Então, para você ser um empreendedor, é porque você pega a tua pesquisa e consegue transformar num produto. Claro que existe aqui um caminho. E isso tem um impacto econômico fenomenal na vida das pessoas. Na minha, consumidor final, na da empresa, da sociedade, na sua, tá? Enquanto um profissional que quer se posicionar no mercado. Pode passar, Lorival. Esse daqui é um gráfico, está meio defasado, Paty. Eu peguei há muito tempo isso daqui no INPI, só para vocês terem uma noção. Esse gráfico ele mostra os pedidos de PCT. A Paty deve ter comentado com vocês o que... Você comentou, Paty, o que era PCT? Sim, comentei. É o Tratado de Cooperação de Matéria. É para depositar em outros países, em vários países. Isso. Só que aí esse gráfico ele está mostrando o depósito aqui no Brasil. Então, essa realidade, essa verdade tem que ser dita para vocês. Porque existe uma grande quantidade de produtos, de pedidos que são patenteados aqui no Brasil, que vêm de fora. Então, pessoas lá de fora estão fazendo o quê? Reserva de mercado aqui no Brasil. Com produtos que elas desenvolvem lá fora. E a gente fica, a gente não pode produzir, né? A Paty explicou para vocês o que acontece, que a gente não pode, né? Um título do governo. Enfim, e elas vão tomando conta da gente. Vão tomando conta do Brasil. E a gente não se posiciona. A gente, sem querer, acaba aceitando isso. Pode passar, Lorival. Existem algumas dificuldades, aí você pode perguntar assim, cara, existem algumas dificuldades de empreender na academia. Pô, Mariana, mas é difícil empreender, o empresário não quer me ouvir. Enfim, eu vou tentar desmistificar um pouquinho aqui para vocês. De fato, existe uma estrutura que durante muito tempo não sabia como ajudar os pesquisadores. Mas hoje, com a Lei de Inovação, vocês já aprenderam sobre isso, isso está muito mais claro. O que, que aconteceu? Quando entrou a Lei de Inovação e a criação dos NITs, houve um boom nos pedidos de patente das universidades. Porque lá em 2007, quando a maioria dos NITs foram criados, né, a partir de 2004, na verdade, as universidades, o governo começou a entender que realmente para o país se tornar competitivo, as universidades tinham que começar a fazer pedidos de patente. A partir das suas pesquisas, vocês também já entenderam que patente é mercado, patente não é número no Lattes para vocês ganharem pontos na CAPES, não é só isso. Claro que isso traz essa vantagem, mas patente é business, não tem para onde fugir. Tá? E houve realmente um boom. Mas qual era o objetivo dessas patentes? O objetivo é... Eu produzi a patente, eu tenho que vender, comercializar essa tecnologia. A transferência de tecnologia que a Patrícia Apicello explicou para vocês no outro dia. Então, eu tenho que escoar isso aqui tem que virar produto. Só que vocês veem aí pelo gráfico que normalmente as patentes elas têm um retorno de royalties. E a gente não teve royalties. Aliás, não é só o CBPF. Eu falo de quase todos os institutos de pesquisa no Brasil, com exceção da Unicamp. A Unicamp ela foi criada, né, também muito pela demanda de empresários, então ela já tem uma outra mentalidade. A USP também já tem outra mentalidade, mas não é a realidade da maioria das universidades brasileiras. A gente tem um custo elevadíssimo para manter esses pedidos de patente e eles não geram dinheiro, nem para o pesquisador, nem para o bolsista que ajudou naquela invenção, não gera dinheiro para a universidade. E aí todo mundo perde. Só perde. Só perde, gente. Pode passar, Lorival. Existe também um cenário que é a questão da mentalidade em que a gente cria as coisas apenas para dentro da academia, quer dizer, a gente... se fecha, sabe, em feudos, e daqui eu não saio, daqui ninguém me tira, ninguém se mete aqui, só que não dá mais para ser assim. Porque lembra que veio uma geração mostrando que a globalização é uma outra coisa, e a globalização não é questão
só de eu ter mais acesso à informação, é de eu abrir também a informação, de eu interagir de uma forma geral. Tá? Os cientistas, de uma forma geral, não são estimulados, não eram. Tá? Eu tenho que até trocar essa frase. Não eram, mas agora vocês estão sendo muito mais estimulados a serem proativos, a fazerem pesquisa junto com o mercado. Vou repetir, a Ana explicou muito bem a lei de inovação para vocês. Então, assim, possibilidades, tem pelo menos umas três possibilidades que ela deve ter mostrado para vocês aqui. Pode passar, Lorival. E um outro cenário é a visão do empresário. Você pode falar assim, pô, Mariana, beleza, eu quero até interagir, mas o empresário não quer me ouvir. Porque a visão do empresário é que ele realmente acha que a universidade ela está dentro de uma bolha e que às vezes ele não consegue entrar. Muitas vezes tem empresários que querem interagir, mas que não conseguem interagir porque acham que é muita burocracia, ou às vezes eles abordam algum pesquisador que até não conhece muito a lei de inovação e essas possibilidades que eles têm, e aí acaba que cada um vai para o lado e pronto, não fechei negócio. Mas vocês já sabem da informação e do que é possível fazer e como fazer. Então, eu acho que é muito assim, da nossa função também, um pouco da nossa responsabilidade, permitir essa interação, a gente ir atrás do empresário, para mostrar para ele que a nossa pesquisa, que a pesquisa de vocês é interessante, que vale a pena o investimento nessa pesquisa. E aí, qual é o benefício disso tudo? De novo, vocês vão ter recurso financeiro a mais. Vocês, de repente, dependendo do porte da indústria, de repente, a política dela prefere te contratar. Então, de repente, você vira um contratado CLT, né? Ou então, se continuar bolsista, é uma forma também de você poder empreender e conhecer um possível caminho. Então, isso vai te dar uma visão de como é que o mercado funciona. Isso é sensacional. Pode passar, Lorival. E assim, conhecendo então, tendo noção desses três passos, como é que você faz isso acontecer? Uma vez que você tem um projeto científico na mão, beleza, Mariana, eu estou no zero, da onde que eu, como é que eu começo, sabe? Da onde que eu começo isso aqui? Então, eu passei para vocês alguns passos. Se vocês quiserem, anotem aí à vontade, tá? Primeiro, vocês têm que entender o problema contextual que o teu projeto está inserido. Então, é olhar para o teu projeto e não só entendê-lo do ponto de vista científico. Não. É o problema na sociedade. Qual é a questão da sociedade que esse projeto consegue se encaixar para você resolver? E aí, vocês podem fazer algumas perguntas. Por exemplo, qual é o problema que isso resolve? Quem é o teu público-alvo? Ou seja, aquilo dali que você está criando poderia ser direcionado para quem? Serve para quem? Pô, Mariana, o meu projeto ele é totalmente focado na indústria de óleo e gás. Beleza, você já tem uma noção. Ah, não, meu projeto eu faço aqui um código-fonte, uma programação de computador, porque eu tenho uma ideia de software que atende consumidor final. Por exemplo, eu, todo mundo que está aqui nessa sala. Ah, não, a minha solução é para agricultura. Sabe? E esse vai te dar uma noção do público-alvo. E uma terceira avaliação que você pode fazer é como essa pergunta para mim, gente, essa pergunta é para mim a mais importante que tem. Como que esse público-alvo resolve esse problema hoje? Ou seja, como é que será que eles resolvem essa questão que o teu projeto científico quer resolver? E será que eles resolvem essa questão? E como é que tu descobre isso? Pode passar a apresentação, Lorival. Como é que você faz para saber como é que eles resolvem esse problema hoje? Vocês aprenderam, opa, eles aprenderam um pouco de busca? Só recapitulando aqui. Não, não, busca não. A busca Comentei não, muito né? por alto, mas a gente não comentou, fez busca não. E eu acho que tem que passar um pouco mais o slide. Você já tá no 1 ainda?
Ah, o Lorival, pode passar. Ih, pode avançar, Lorival. Pois é, isso que eu ia Ah, falar. tá, desculpa. Pode avançar mais um. Só reforçando, tá vendo como é que ele resolve esse problema hoje? Então, é o mercado, como é que ele resolve esse problema? Pode avançar mais um. É porque eu estou no celular, gente. Então é horrível aqui. Eu só falei da importância da busca, mas não falei como Tá. fazer a busca. Tá, não tem problema. Tá. E aí, então, como é que você sabe como é que resolve, como é que o mercado resolve? Acessando as patentes. Dentro das patentes, a patente é um documento valioso porque ela tem uma informação tecnológica riquíssima. Riquíssima. Então, como vocês têm o hábito de fazer busca em artigo científico, faz algumas pesquisas em banco de patentes. Por exemplo, o INPI, você pode buscar livremente, você não precisa pagar para buscar. Para fazer uma busca rápida, assim, pelo menos para você ter uma noção, claro que uma busca mais refinada, com um profissional, né, que a Paty até comentou com vocês, é até melhor. Mas pelo menos para você ter uma noção do mercado, então você vai receber insights muito interessantes, porque você vai entender qual é o posicionamento da tua pesquisa científica em relação ao mercado. Será que está muito defasado isso que eu estou fazendo? Normalmente a ciência, ela está muito à frente. Obrigada, Lia. Isso mesmo. É, normalmente a pesquisa científica normalmente está à frente, mas às vezes não, às vezes o mercado já criou alguma coisa diferente. Então é legal de vocês fazerem essa comparação para vocês terem uma noção. Sabe quando você se sente perdido e fala assim: caramba, eu não sei nem por onde começar, qual empresa conversar? Vai no banco de patentes para você ter noção quem são as empresas da tua região, que se é que tem na tua região, aqui no Brasil, que trabalham com isso que tem a ver com o teu projeto científico. Isso vai te dar uma clareza enorme. Putz, cara, é altamente competitivo esse meio. Caraca, a minha pesquisa, ela tá alinhada. Pô, minha pesquisa aí, tá alinhada com o que foi patenteado aqui. Ou então a tua pesquisa tá acima dessa patente aqui que já existe. Opa, se tá acima, então olha aqui, eu vou continuar com essa pesquisa, eu vou patentear e eu vou negociar com essa empresa aqui. Que foi o que a Patrícia Cello também mostrou para vocês na outra aula. O licenciamento, a transferência de tecnologia de uma forma eficiente e inteligente depende desse estudo prévio antes. Então, assim, a tua chance, você não pode perder tempo, gente. Lembra-se, não pode perder tempo. Então, a tua chance de ter sucesso nessa transferência é muito maior. O que que você ganha? Você ganha um outro posicionamento no mercado, você pode ganhar dinheiro com isso. É uma forma de você obter outros recursos para você. Tá? Então, isso é primordial. Pode passar, Lorival. O terceiro, portanto, é a validação do mercado. A ciência não faz isso. Por isso que a gente teve um grande, por isso que aquele gráfico que eu mostrei da quantidade de patentes que as universidades, que aumentou muito nas universidades, mas não teve sucesso de ir para o mercado. Por quê? Eu criei, mas eu não te perguntei se você quer. Eu crio as coisas sem saber ao certo se é o que o mercado está pedindo no momento. Então, assim, um terceiro passo que você tenha que fazer, além de você ter entendido o problema contextual, fez a pesquisa no banco de dados de patente, isso vai te dar insumo para você saber: eu vou patentear meu projeto, então não vou patentear meu projeto. Não vale a pena. Esse projeto não, mas depois você pode criar outros, enfim. E o terceiro ponto é você validar isso no mercado. Existe um autor muito famoso que ele revolucionou o Vale do Silício nos Estados Unidos, quando ele entendeu por que que muitas startups estavam fracassando. Quer dizer, existia uma iniciativa de criar uma empresa, de ganhar dinheiro com aquilo, só que não dura um ano. É verdade nos Estados Unidos, é verdade no Brasil, é no mundo inteiro.
Mas por quê? Ele mapeou isso, ele observou um padrão que as pessoas criavam e não faziam a validação de mercado. O que é a validação de mercado? Eu entender como é que esse mercado funciona. Quando você tiver uma noção das empresas que fazem, que se aproximam um pouco da tecnologia que você faz, você pode começar a se aproximar delas, entender qual o interesse delas, o que, que elas... enfim, vai mais para a parte da negociação mesmo. Mas você vai começar a entender. E aí você vai validar a tua ideia ou não. Aí sim você investe dinheiro. Se você validou a ideia, putz, eu estou tendo feedbacks positivos, aí você começa a pensar em investimento, cara, isso aqui dá para fazer uma empresa, isso aqui dá para ganhar dinheiro com isso, isso aqui dá para a gente fechar parceria com o empresário, o que você quiser, o desejo que você quiser para você. Tá? Pode passar. Mais uma, Lorival. Só reforçando, lembrando de vocês se munirem da lei de inovação. Isso daí é um conhecimento, gente, que não é que vocês vão fazer contrato jurídico, eu não estou falando isso, a Ana Viola está aqui na sala, não se preocupa, Ana, porque não é isso que eu estou falando. Mas esse conhecimento, ele vai colocar vocês num outro patamar de negociação. Porque imagina só, vocês começam a conversar com o empresário, aí você fala assim, ah, não, mas é muito difícil fechar a parceria aí com vocês. Não, né? Não, porque vocês já sabem o que vocês podem oferecer. Ou vocês podem fazer prestação de serviço técnico por tempo determinado, ou então compartilhar o uso do laboratório, ou então fazer parceria a longo prazo, que dura um ano, e é um desenvolvimento conjunto. A Ana já explicou isso para vocês. Então, é muito bom que vocês se cerquem dessa informação. Pode passar, Lorival. E aí, o quinto passo para vocês seria, beleza, Mariana, eu consegui fazer essas coisas, agora o que, que eu faço? Precisa colocar isso numa incubadora. Incubadora que tem dentro de toda universidade, todo centro de pesquisa. No caso dos institutos daqui do Rio, né, quem está aqui no Ministério da Ciência, tem uma incubadora em Petrópolis, no LNCC, né, no Laboratório Nacional de Computação Científica, lá em Petrópolis. Ali tem uma incubadora. Enfim, então a ideia é você incubar esse projeto para você ir maturando esse processo de criação, se isso vai virar empresa mesmo ou não. Se virar empresa, vai trabalhando aqui correndo menos risco. Então, quando você incuba um projeto, você corre menos risco. Você não precisa pegar empréstimo no banco, não ainda, né? Não nesse primeiro momento. Mas para você ir maturando essa ideia mercadológica, sabe? Da cara que você quer dar para o teu projeto. Pode passar, Lorival. E aí, uma vez que a gente... Pode passar. O jovem cientista pode incubar o projeto, é isso mesmo. Pode passar. Eu esqueci que tinha animação aí, gente. Vai, Lorival, mais uma. Isso aí. E aí, é dessa forma que a gente atravessa o tal do vale da morte tecnológico. Que também alguém pode aqui comentar e falar, pô, mas é muito difícil. Não, não é muito difícil. Isso aí realmente, o caminho, ele é doloroso, né? Mas assim como o mestrado também é doloroso, fazer doutorado é doloroso, passar no concurso também. Então, enfim, o que, que vocês precisam ter a noção? O que, que é esse vale da morte tecnológico que tantas pessoas fazem? Vocês estão vendo aqui três estágios, tá? Estão vendo a linha pontilhada, separando em três estágios. O primeiro estágio é a pesquisa básica, é onde a maioria de vocês podem estar. Mas veja o gap. Da pesquisa básica para o mercado, número 9, lá no final, olha o caminho. No meio do caminho, você precisa construir algum protótipo desse teu negócio que você está fazendo. E a melhor forma de você criar um protótipo que esteja mais próximo do mercado, é interagindo com a empresa. Então, o grande milagre acontece quando você se abre para interagir com a empresa, quando você aproxima alguma empresa de você. Quando você faz um teste, não mais em escala laboratorial, mas você tem um campo industrial
um parque industrial, e depende do que você trabalha, para você poder fazer esse tipo de teste mais robusto, que não é só científico. É assim que você constrói, é assim que você anda com a tua pesquisa. Pode avançar, Lorival. Então, vou deixar um questionamento aqui para vocês. Grandes empresas, elas já foram criadas, mas a gente pode criar novas empresas. E o grande questionamento é: o que você quer fazer com o teu projeto científico? Sabe? Qual é o passo que você vai dar com ele? Qual é o próximo passo que você vai fazer com ele? Então, isso é para vocês avaliarem. Quando a gente... Eu vou só dar um salto aqui na apresentação, porque muita gente fala assim: ah, eu preciso de investidor e tal. E sim, de repente, sim, você está num momento que precisa de investimento. Só que a gente negocia com o governo por meio de um projeto que é escrito. Então, eu não negocio cara a cara. Eu não estou olhando no olho do negociador e dizendo para ele por que que ele tem que investir no meu projeto científico. Eu só escrevo e ele aceita. Normalmente, os projetos são aceitos. Mas aí, quando a gente fala mesmo de investidor pesado, existem muitas coisas que eles avaliam. O critério estratégico, se é estratégico para o mercado ou não, qual o tamanho do mercado que você vai ocupar, que você vai abraçar, que você vai engolir, isso depende muito. Deixa eu ver como é que está a apresentação aqui, peraí. Pode avançar, Lorival. Isso, aí. Então, tem o critério estratégico que o investidor avalia, tem o critério financeiro, ou seja, potencial de investimento, tem o critério técnico, da capacidade técnica de vocês de desenvolverem tal coisa, e o comportamento, a mentalidade. Esses quatro tópicos que eu falei aqui para vocês agora, que o investidor analisa, eu estou falando na apresentação de vocês, estou falando na minha apresentação inteira para vocês. Eu falei da mentalidade, de onde você quer expandir com o teu projeto. Não falei da capacidade técnica, porque vocês são cientistas, vocês sabem muito melhor do que qualquer pessoa aqui executar um projeto científico. Mas a questão financeira precisa ser muito bem avaliada. E o estratégico, que é o estudo das patentes que eu falei para vocês. Fazer uma boa busca, entender o mercado, entender as empresas, a fatia de mercado que elas ocupam, sabe? Você ter uma visão desse cenário geral. Até para você ter ideia se você quer entrar nessa ou não, tá? Pode avançar, Lorival. Mariana, posso fazer aqui só um comentário sobre o que você estava falando, sobre comportamento, enfim... Recentemente, pessoal, inclusive eu participei de uma negociação com um fundo de investimento, negociando os contratos, acordos de cooperação, enfim. E aí, interessante, que a gente estava discutindo o nível da tecnologia, os desafios tecnológicos que o projeto tinha, né, os projetos do portfólio da startup. E olha que interessante, o fundo colocou para a gente que os riscos tecnológicos, no momento, para eles, nem era o mais importante, porque eles percebiam que, na verdade, a startup ela tinha conseguido organizar uma equipe multidisciplinar que estava... todo mundo sabia muito bem o seu papel, a sua função dentro da startup, e que estava muito bem coordenada. Então, eles tinham certeza que, independente do risco, tinha uma capacidade técnica, que ela era clara por conta da equipe técnica, e tinha uma capacidade executiva de levar adiante o projeto enquanto empresa, né? Fantástico. E independente deles, dos projetos, vamos dizer assim, ficarem de pé, né, do ponto de vista tecnológico, a gente ter sucesso, eles sabiam que a gente tinha competência para criar novos portfólios, ter novos projetos, mas eles queriam muito fazer esse investimento porque eles viam que a empresa tinha conseguido montar esse ativo, vamos dizer assim, intangível, que foi unir esses capitais intelectuais com competências multidisciplinares, tornando a equipe da startup em si uma equipe muito forte e robusta. E olha que interessante, a gente não entrou nem na questão da tecnologia em si, né? Óbvio que eles olharam, avaliaram a tecnologia, gente. Mas isso não era
primordial para eles. A gente colocou, inclusive, porque é uma startup com projetos inovadores, que haviam desafios regulatórios, barreiras regulatórias, inclusive. E aí, interessante que eles não estavam preocupados com isso. Só para fazer uma... Só para a gente ter claro a importância Excelente. Do comportamento, né? Pô, excelente, Ana, excelente. E de fato, obrigada aí por você ter contribuído e trazido essa história. É, para vocês verem, a gente, só fazendo um parêntese, por que, que a gente está falando essas coisas para vocês? Porque a gente tem experiência no mercado para trazer essas informações para vocês. Então, a gente sabe o que, que rola. Então, assim, essa questão do comportamento, que a Ana colocou também muito bem aqui, ela faz a diferença. Às vezes, você não tem um super projeto, não precisa ser nada complexo para impressionar o mundo, sabe? Mas, às vezes, você mostra tanto conhecimento para o investidor, eu acredito que isso, Ana, faz a maior diferença. Assim, quando você mostra para o investidor que você é interessado, que você entendeu pelo menos uma parte do mercado, que você está entendendo isso, como é que funciona. O investidor, ele investe, às vezes, na equipe, né? Que foi o que a Ana relatou aqui para a gente. Isso acontece muitas vezes. Então, uma equipe com esse comportamento, então, uma pessoa com esse comportamento para frente, de tá aberto, de se relacionar, de aproximar mesmo o empresário, sabe? De criar coisas novas junto com o empresário, sem necessariamente largar a ciência. Você não precisa ser uma coisa ou outra, você pode ser as duas coisas. A sua diferença é que você está construindo algo e dando vazão, sabe? Colocando para jogo o teu conhecimento, você está levando isso para a sociedade. E em muitos eventos que eu participei, eu e a Paty Coimbra participamos, a gente ouvia muito as pessoas perguntarem, assim, quando eu falava que eu trabalhava com cientistas, as pessoas perguntavam, gente, cadê os cientistas, cara? Trazem eles para cá com aquelas ideias lá maravilhosas que eles têm. Então, assim, as pessoas do lado de fora da universidade, vocês nem sabem, mas elas apostam muito em vocês, muito mais do que vocês imaginam. Então, eu acho que isso é uma informação que vocês têm que guardar aí no coração, porque, assim, existe esse anseio, sabe? Deixa eu ver o que os cientistas vão fazer agora, ainda mais agora que ficou evidenciado, né, a importância do cientista, né, com essa pandemia. Já era muito importante, mas agora ficou mais evidente ainda. Então, eu acho que a hora, sim, a hora é essa, tá? E só, eu estou quase finalizando a minha apresentação e eu já vou abrir para as dúvidas e perguntas para a gente interagir um pouco mais. Esse aqui é um dado da ABS Startups, já tem um tempo, se eu não me engano, é de 2019, mas existe uma causa justificada da falência das startups, e para mim, gente, vocês podem entender que é a falência, assim, de muitos projetos, tá? Não precisa necessariamente ficar falando startup. Uma iniciativa de uma pequena empresa, iniciativa de um projeto. O que causa essa falência? É não atender a uma necessidade do mercado. Não entender o mercado de atuação, como que ele funciona. Aí você pode falar assim, pô, mas Steve Jobs criou o iPhone, criou a Apple e ele revolucionou o mercado, ele não perguntou para ninguém, porque o cliente não sabe o que ele quer. Sim, é verdade, mas não vamos seguir essa exceção. Né? Não é a regra, tá? O Steve Jobs era uma exceção, e a gente sabe disso, tá? Mas o ideal é que você tenha essa consciência do mercado, então a consciência de onde que o teu projeto atua, não só do ponto de vista científico, mas o domínio do mercado dele. Ele é forte aqui no Brasil, ele é forte em qual país? É forte nos Estados Unidos? É forte no México? É forte em qual país da Europa? Sabe? Para você ter essa noção, ter essa clareza, e aí você vai descobrindo o que, que você quer fazer e as possibilidades que você tem, tá? Gente, eu acho que ficou provado aqui para vocês que, na verdade, vocês tendo acesso à informação e tendo coragem mesmo para se jogar nesse mundo, a gente consegue ajudar vocês a dar uma outra... a dar uma outra, sei lá, uma visão de futuro para vocês realmente, sabe? Vocês não precisam ficar desesperados só focado na questão da bolsa. É possível a gente
reverter esse quadro, mas desde que vocês se dediquem a entender como é que isso funciona. E vocês aqui estão privilegiados sabendo de uma informação riquíssima e agora vocês vão sair daqui sabendo aplicar tudo isso. Essa é a nossa expectativa, tá? Pode passar, Lorival. Só para fechar a apresentação, gente, de hoje, só tem mais dois slides. Existe uma ferramenta muito famosa. Eu não poderia jamais falar sobre empreendedorismo e modelagem de negócios, chegando para você e falando o que é o Canvas, sem antes eu te explicar todo esse contexto. Eu levei quase uma hora explicando, mas era necessário para que vocês conseguissem absorver tudo isso e daí sim tomar uma decisão do que fazer. Então, eu estou só mostrando aqui que existe uma ferramenta Canvas, que você pode até acessar online no site do Sebrae. Se você digitar Sebrae Online Canvas, alguma coisa assim, você vai ver isso. E aí ele é muito legal, porque ele te dá uma visão, ele faz você trabalhar um pouquinho mais além da questão técnica. Na verdade, você vai deixar a questão técnica um pouco de lado. Obrigada, Gabriel. Sebrae Canvas, isso, perfeito. Muito obrigada. Você vai deixar de lado o seu conhecimento técnico e você vai exercer aí um outro lado de trabalhar a questão da segmentação do cliente. Você vai entender quem é o teu cliente, sabe? Qual é a proposta de valor, o que, que você oferece realmente. Então, o teu discurso, ele começa a mudar, ele vai sair um pouco da coisa científica e vai entrar mais na sociedade, vai ficar algo mais palpável para a sociedade, sabe? Então, esse para mim é um exercício muito bom. Antes de eu continuar, mas na verdade eu estou quase finalizando aqui a apresentação, eu quero saber de vocês aí, queria saber se tem alguma pergunta, se alguém quer fazer alguma intervenção, alguém quer falar alguma coisa. Temos algumas perguntas ou ainda não? Dúvidas? Por enquanto não, Gabriel. Todo mundo vai para a prática. Acho ótimo. Muito bom, gente. Então, olha só, vou só finalizar o Canvas aqui rapidinho. Ele te dá uma visão muito, muito bacana, então, de mercado. Ele passa a exercitar em você um lado um pouco mais emocional, porque você começa a pensar no mercado realmente, sabe, nos seus potenciais clientes, sejam ele empresa ou então consumidor final, enfim. Não, mas a prática é rapidinho, Paty, tá? Não vai, eu não vou conseguir, né? Na verdade, se a gente tivesse no presencial, eu ia distribuir o Canvas para todo mundo e fazer todo mundo escrever aí para a gente fazer um brainstorming, só que aqui fica um pouco mais complicado, né? E aí você pensa, então, portanto, na sua proposta de valor, e aí você começa a casar com a infraestrutura que você tem, sabe? Do que você precisa? Você precisa de um laboratório que custe R$1 milhão? É caro o que você está fazendo? Ou você está, o que você faz é num computador, você só precisa de um computador ou de uma boa internet e pronto. Sabe? Usem o Trello, isso aí, Lia. Usa o Trello para se organizar, isso aí. E aí você também vai pensando, que é legal do Canvas, ele faz você pensar nos possíveis parceiros comerciais. Tá? E aí, o que é legal disso, gente, da parceria, eu tô com uma. Tem uma menina que eu tô mentorando, e ela também está exatamente nessa questão, sabe? Nessa transição e tal, não sei o quê. E ela, fazendo a pesquisa de mercado, ela descobriu que o fornecedor da matéria-prima para o negócio dela não cobra dela, sai de graça. Ela pega de graça. Então, nossa, mas ela descobriu isso, ela não ia descobrir isso dentro do laboratório. Ela teve que ir atrás dessa informação e ela foi e ela... Caramba, eu não preciso pagar pela matéria-prima? Não, você não precisa, tá aqui. É rejeito, né? Rejeito industrial. Tá aqui, a gente não tem interesse. Toma. Então, assim, metade do caminho dela... pode, Paty? Metade do caminho dela já está andado. Então, nesse processo de descoberta do mercado, de entendimento do mercado,
Nossa, pode abrir assim opções enormes para vocês, tá? Depois Mari, eu posso voltar ao campo. Oh, fala, então, Pátio. É a pergunta do Eduardo. Ele está perguntando fala. Se existem uma ordem de fatores no modelo do business do Canvas, né? Que qual você sugeriria? Quais são as prioridades? Por onde começar para preencher? Para mim, os pontos principais são proposta de valor, que é bem no meio do Canvas, e o cliente. Primordial você entender isso. Porque sem você entender o cliente, qual é o teu cliente, você não vai conseguir calcular os teus custos. Porque o teu custo e o valor do teu produto final, vou colocar assim, vai depender do tamanho do mercado que você, que você quer trabalhar. Então, por exemplo, se você tem uma tecnologia que você quer negociar com uma empresa, ela vai ter um valor X elevado ao quadrado. Por quê? Porque ela, na verdade, tem poucas empresas, é um grupo restrito, vamos dizer que você vai vender para 10 empresas. Mas se a tua tecnologia você consegue vender para consumidor final e você consegue vender para 100 mil pessoas, o teu valor pode ser X e o teu faturamento vai disparar, vai lá no alto. Sabe? Então, assim, você entendendo quem é o teu segmento de cliente, a partir disso, você vai conseguir fazer todas as outras coisas. Se não, sem isso, porque quem é que vai bancar você? Quem é que vai bancar a tua empresa? São teus clientes que vão garantir a tua sobrevivência. Então, você tem que sacar esses dois primeiro. Ele questiona, pergunta se varia de acordo com a tecnologia. Acho que não, né? É tudo... Não, na verdade, no caso, assim, independente da tecnologia, proposta de valor e segmento de cliente primeiro, você entender qual é o que você entrega. Por que eu estou falando que você tem que entender o que você entrega? Porque vai que você esbarra com um empresário na tua frente que tem a ver, ou com alguém que tem a ver, sabe, que, cara, precisa dessa tua tecnologia, e aí você não sabe nem o que falar. Então, você tem que estar preparado, você tem que ter muita clareza disso. Claro que isso não é estático, não é definitivo. Você pode ir mudando ao longo do tempo, mas a essência da tua proposta de valor você tem que saber. E o cliente, para você saber onde é que você vai procurar. Você vai participar de feira, de congresso, de qual ramo industrial, sabe? Você vai no congresso de óleo e gás, ou de repente você tem uma tecnologia que serve para todo mundo, né? Inteligência artificial serve para muita gente, né? Cientista de dados serve para muita empresa. O lance é você escolher uma e vai nessa. Validou? Não deu certo? Procura outra. Vai procurando, vai tateando o mercado nesse sentido. Tem mais alguma, Paty? Quem foi perguntou? Foi o Eduardo? Tem mais alguma dúvida? Eu acho que se você quiser, abrir... Tem áudio. Tá, se o Eduardo quiser, ele pode abrir o microfone. Ah, ele falou também, que tá ok. Quem quiser. Ô, Mari, posso fazer outra complementação? Deve. Pessoal, tem a gente aqui, puxando a sardinha para o pessoal da área jurídica, que é o meu caso, né? Uhum. Todo mundo assistiu a apresentação de segunda, mas eu sou advogada. A gente adaptou esse modelo do Canvas para fazer o Canvas jurídico, né? Para modelagem de negócio. E eu, particularmente, a gente entende que é super importante. Porque, geralmente, quando a gente está fazendo inovação, a gente tem barreiras regulatórias, questões jurídicas que vão impactar no compliance da gente. O que é isso? A gente tem que entender as regras de mercado, as normas administrativas, as normas técnicas, as normas legais que se aplicam ao nosso setor, ao produto, à tecnologia. E é muito importante, porque às vezes a gente pode encontrar uma barreira dessa que torne até os custos do processo tão elevados do desenvolvimento, né, da P&D da gente, que pode não ser tão interessante naquele momento se avançar com aquela tecnologia. Ou então é tão importante você entender essas barreiras regulatórias para você criar uma estratégia, um arranjo jurídico, muitas vezes, para você poder
passar com maior facilidade, mitigar alguns riscos desse processo. E não só, aí a gente não está falando só dos riscos tecnológicos, mas também dos riscos regulatórios, jurídicos, né? E geralmente tem um impacto muito grande a gente entender também essa aplicação, das questões legais. E dentro do Canvas, né, Mari? É bem interessante porque é onde você vai conseguir definir o teu KNAI, as relações com os teus sócios, a relação com o mercado, com o teu fornecedor, e aí você vai criando as tuas estratégias do arranjo jurídico que são necessários para manter, para garantir uma segurança jurídica, um compliance para o teu projeto, e é o que a Mari estava falando. Muitas vezes a gente começa um projeto e não consegue chegar ao fim, né? Porque a gente acaba batendo com algumas barreiras de mercado, mas algumas também regulatórias. Então, eu sempre gosto de dar essa puxada de sardinha para a área jurídica, que quando a gente está nessa fase da modelagem do negócio, fazer o Canvas, mas também olhar para o Canvas jurídico, ter alguém na equipe que vai ajudar a gente a estruturar esse Canvas jurídico. Isso é muito bom. Ana, onde é que eles conseguem isso? Você tem algum modelo? Na verdade, a gente fez uma adaptação. A gente, eu não sei se existe um modelo assim que nem o do Canvas, mas eu, Eu não Neila, conheço, né? Marcel, a gente já trabalha com um modelo há algum tempo de um que criou do que a gente criou para avaliação de projeto, estruturação de projeto nosso. E Ó, aí eu gente, posso então. depois compartilhar com vocês. Eu vou ver como é que eu acho que dá para a gente colocar lá no curso, né, o Legal. material. Vou tentar subir para lá. E só Isso. para dizer que esse que ela citou aí é um caso de empreendedorismo envolvendo também o NIT Rio, né? Que ela falou do Do Marcel, da Martel, Neila, sim. é um Sim. grupo que está desenvolvendo aí o empreendedorismo. Isso. Se vocês me perguntarem o que é importante, eu vou falar, gente, tudo é importante. Pega aí, ó, os malabares e vambora, faz malabarismo, faz custo, entende quanto é que custa esse negócio, assim. Eu ia falar para vocês fazerem tudo ao mesmo tempo, porque, na verdade, acaba que não são coisas separadas, elas caminham todas juntas no final das contas, sabe? Mas, assim, como dica valiosa que eu dou para vocês, faz esse passo a passo que eu acabei de apresentar aqui para vocês irem tendo clareza. E, ao mesmo tempo, você vai vendo, pô, mas o custo desse negócio é muito alto no laboratório. Gente, dinheiro tem. Dinheiro tem. Tem muito edital rolando. Tem várias possibilidades para vocês captarem recurso financeiro para o projeto de vocês, para a ideia de vocês. Então, o que vai ajudar vocês captarem o dinheiro é vocês terem essas clarezas que eu pontuei aqui. No caso do Canvas, é claro que você vai ter que entender a sua estrutura financeira, saber os seus custos. É lógico que sim. Mas é importante que você primeiro entenda o mercado, senão, sabe, você não vai, ah, beleza, eu sei do custo, mas aí eu também não vou buscar o mercado. Então, sabe, aí você fica meio que parado. Então, é muito importante que vocês tenham essa ideia já vislumbrando a questão da equipe, o próximo passo, começar a fazer um Canvas jurídico, né? Se no, acho que a Ana citou que no Canvas jurídico tem alguma coisa de KNAI, né, Ana? Tem, porque a gente tem Né? que definir atividade, as atividades da Isso. empresa Então, aí o e KNAI você só vai conseguir definir depois que você fizer o estudo de mercado, sabe? Então, é um contínuo aí que você tem que fazer, porque você entendeu o mercado, você vai oferecer produto ou serviço? Porque, de repente, no meio da validação, você resolve abrir uma empresa de consultoria, vai ser um KNAI. Ah, não, mas agora eu quero fazer um produto, vai ser outro KNAI. Então, esse entendimento do mercado é o passo principal para vocês, é o passo número um. Tá? entendimento do mercado, né, Mari, e do teu planejamento, porque às vezes Isso. você vai iniciar realizando uma atividade, mas no
no médio e no longo prazo, a tua intenção é você começa prestando um serviço e no final Isso. você tem desenvolvimento de tecnologias próprias. E aí você já estrutura a empresa com mais de um KNAI. Um vai ser a atividade principal e os outros secundários, de forma que você Isso. depois não precise ficar fazendo alterações contratuais que geram custo e, infelizmente, ainda são altos da junta comercial, em média uns R$ 500 para você fazer a alteração contratual. Então, Isso. lógico que tem tipos societários diferentes, não vou entrar a fundo aqui, e esses custos mudam, mas é importante a gente ter essa ideia também antes de tirar o contrato social, porque você economiza, literalmente, se você já nasce colocando ali todos os KNAIs que você acredita que você vai ter que, das atividades que você vai desempenhar, né? Isso, perfeito. Realmente, ter planejamento também é fundamental. Então, assim, é começar com esse passo a passo. É o que minha mãe fala para mim, gente. É na caminhada que a gente começa a ter clareza, que a gente começa a entender as coisas. É na caminhada que as coisas vão aparecendo. É na caminhada que uma hora você esbarra com um empresário, você esbarra com alguém que simpatiza contigo, quer entrar na equipe. Então, assim, o lance é vocês se colocarem em movimento. Não se preocupa em fechar uma equipe agora. Vocês não sabem o que vocês vão fazer. Cara, começa estudando primeiro, entendendo como é que esse negócio pode funcionar e pode acontecer. E aí, no meio do caminho, você vai agregando as pessoas e agregando coisas. Lorival, passa para mim só o último slide, então. Passa mais um. Deixa eu ver. Isso. Então, qual é o aprendizado de vocês? O que vocês têm que levar para a vida? É identificar o problema que existe, o problema contextual, para vocês poderem desenvolver a melhor solução, a que esteja mais adequada. Ela pode não ser a mais certeira, tá? Mas ela já vai ter ali uma grande chance de encaixar com aquele problema e ao longo do caminho você pode ir fazendo ajustes. Tá bom, gente? Passa mais um slide, Loreval, por favor. Só para finalizar aqui com vocês, lembra de seguir a nossa página no o nosso Instagram, cientista underline empreendedor. Siga a gente por lá, porque a gente está sempre dando dicas. Podem seguir também o Instagram do NIT Rio e o canal do YouTube do cientista, tá? Que tem muito conteúdo bacana por lá também. Tá bom, gente? Mais alguma dúvida? Que eu tinha para eu queria fazer muito dinâmica, mas online não vai rolar. Alguma dúvida, galera? Olha, até agora não pintou mais nenhuma, não. É porque agora eles têm que entrar em ação. Esse é que é o É, lance. pois é, dá um tempinho também, porque tem um delay. Vamos ver se alguém vai falar alguma coisa. É, porque do próprio sistema que eu estou falando, ele tem um delay até eles enviarem a dúvida. Ah, Mas tá. Não sabia. a princípio, eu acho que não tem, não. Tá. Beleza. Gente, tá tudo bem? Tem umas 24 mensagens aí, Pati. Mas acho que é da equipe falando, de repente. Isso, eu andei falando também no direct aqui, então Ótimo, pode Wesley. ser isso. Obrigada. O que vocês acharam, pessoal? Gurias! Muito bom! É bom saber o feedback de vocês, porque como a gente não vê vocês, né, nem no quadradinho que a gente está já habitual, está vendo Eu tô só me nos olhando outros. aqui, tô só vendo Pois eu na é, pois é. E a gente queria saber também um pouco do feedback de vocês, o que que vocês estão achando, o que que vocês acharam. O Juan tá falando alguma coisa, o Sebrae O é Sebrae. ótimo. Que é Isso. mais parte. Fiz alguns cursos lá quando adolescente. O Sebrae, ele é um grande parceiro para quem quer empreender, inclusive do próprio NIT Rio. É, a gente anda Verdade. de É, braços gente. dados com o Sebrae. E eles são abertos para tirar dúvidas, vários cursos, é uma boa. É bom ficar acompanhando, gente. Eles têm uns editais agora, inclusive um Isso é programa. Vou fazer bom. a propaganda para o Sebrae aqui, o Catalisa.
que você submete, o pesquisador submete no CPF dele um projeto que tem potencial para se tornar, né, um negócio, e o Sebrae vai te ajudar a fazer todo esse trabalho de montar o Canvas, né? Você vai fazer uns cursos de empreendedorismo, de propriedade intelectual. Ele tem essa fase inicial. E aí depois a gente participa por uma segunda rodada, né, se o seu projeto for selecionado. E aí na segunda rodada você recebe inclusive uma subvenção. Eu não me lembro quanto está o ticket, mas se não me engano é cerca de 150 mil para ajudar o um empreendedor a começar a estruturar a empresa de fato, né? Então é bem interessante, vale ficar monitorando esses editais do Sebrae, porque eles realmente têm várias ações nessa área de empreendedorismo. Legal, legal. E a gente, pelo Cientista Empreendedor, a gente entra muito também com treinamento. Por enquanto não está rolando, de fato, né, por causa dessa pandemia, mas em breve a gente pretende voltar também. O Lia ou o Pati, eu acho que algumas pessoas também estão fazendo comentário É aqui. isso que eu ia ler aqui. Ó, Lê a aqui. Alexandra colocou que é muita coisinha complicadinha, foi esclarecida. Muito Que bom e muito bom, bem explicado, Alexandra. muito bom. Que bom. O Gabriel, ele já foi lá no nosso YouTube do Cientista e já Ai, que bom. colocou: olha que canal maneiro, Cientista Empreendedor. Show. A Monique, excelente curso, muito obrigada pelo conhecimento compartilhado. O Que bom, amiga. Eduardo, algum case study poderia ser disponibilizado? Você tem algum case? É assim, o que eu tenho aqui são dois exemplos que eu posso relatar aqui para vocês, né? Na verdade, um eu já até falei na apresentação, que foi o caso da Daniela, né? A física, que eu estava contando, ela estava fazendo mestrado em física, ela trabalhava com programação de computador, ela não sabia o que fazer e participou de hackathons. E ela venceu os três, não, participou de cinco, venceu três, ganhando prêmios, inclusive em dinheiro. É, E mas o agora que eu outro. entendi aqui, Mari, ele está falando aqui, ó, com os passos que foram destacados durante a semana. Eu não tinha lido a de baixo. Aí eu acho que. Tá, com os passos. Ah, tá. Talvez a Ana tenha alguma coisa de sucesso relacionada à parceria, né? Lei de inovação de contrato. E no meu caso do empreendedorismo, né, e de mercado, eu tenho esse da Daniela, tenho do Thiago Palhares também, que ele conseguiu também criar assim alguma coisa também em hackathon, e ele foi entendendo o mercado e validando a solução dele, só que depois ele desistiu no meio do caminho. Mas assim, ele estava com um protótipo muito bem estruturado, mas aí por questões pessoais ele acabou desistindo. Mas se ele tivesse continuado, ele estaria no mercado hoje com certeza. Agora, E que o Dada está o perguntando. Juan, ele fala que tem vários cursos online na página. É, Qual eu, não página? sei, eu não sei se seria do Cientista Empreendedor, porque na verdade, Cientista Empreendedor, os cursos são presenciais, né? A gente não pensou em Do fazer. Ah, do Sebrae. Sebrae, Do desculpa, Mari. Sebrae. Tá É, do certo, tá Sebrae certo. tem algumas Do coisas Sebrae, online, sim. sim. O Ana, você tem algum caso de sucesso aí, de transferência de tecnologia, por exemplo, de contrato? Lia, tem algum exemplo? Eu tenho alguns, né? Na verdade, como eu contei na segunda-feira, eu entrei no, na inovação tecnológica empreendendo, né? Eu fui convidada para montar uma empresa de base biotecnológica que nasceu como uma spin-off acadêmica da UFRJ e que usou todos esses modelos, mas todos mesmo, termo de compartilhamento, cooperação técnico-científica, prestação de serviço, cooperação técnico-científica com formação de doutor, em parceria com a universidade. E é uma empresa que é focada no desenvolvimento de medicamentos e dispositivos para a área de saúde humana. E que se tornou um dos principais cases de sucesso aqui do Rio de Janeiro, nessa nossa área, né? E ali eu tenho todos esses instrumentos, na verdade, porque fui eu que estruturei junto com
a agência de inovação, foi lá que eu conheci Mariana, gente, né? Na verdade, a gente já se conheceu um pouquinho antes do Nietzsche, né, Mari? E a gente montou essa empresa em 2007, né? E foi, a gente seguiu exatamente esse passo a passo. A gente foi estudar o mercado, como a Mariana falou, a gente montou o nosso business plan, a gente fez o planejamento estratégico da empresa. O meu desafio particular no projeto era exatamente estudar a lei de inovação, que na época era muito nova, então a gente também não sabia aplicar, existiam uma série de questionamentos e barreiras regulatórias nesse sentido. E legais para a gente implementar o um modelo. E cada um na equipe, a gente montou uma equipe multidisciplinar. Então, todo esse passo que a Mariana contou aí para vocês de como montar, tinham pesquisadores públicos que eram sócios da empresa, então a gente tem que ter um cuidado muito grande na Boa. estruturação societária da empresa, porque há regras na lei de inovação, as regras do, se você for servidor público, você tem que atender o regime de servidor público, a 8.112, que deve, tem regras que limitam a participação do pesquisador na empresa, então você tem que entender desses mecanismos. Se esse pesquisador, ele é um professor público, né, federal, ele tem que observar também as limitações da 12.772, dois, que é a legislação que rege a carreira do magistério. Então, enfim, é complexo a modelagem jurídica para esse tipo de negócio, quando você envolve a administração pública como a tua parceira no business em si. Você tem que observar a política de inovação interna das instituições, que é muito Isso aí. importante a gente falar, porque senão a gente Isso. fica realmente e se a instituição não tem uma política de inovação que te traz essas respostas para as interações, você acaba tendo que submeter a estruturação, o contrato para a procuradoria, né? Então, enfim, a gente usou todos esses mecanismos, a gente passou por todos esses passo a passo que a Mariana tá contando, desde montar a equipe, montar o business plan, estudar o mercado, entender os fundings que tinham para cada tipo de projeto que a gente tinha, Boa. subvenção econômica. Na época que a gente estava estruturando a empresa, estava iniciando o mercado de venture capital no país, então foi importante também estudar esses mecanismos financeiros. A política de crédito é importante você estar também por dentro, né? Enfim, e definir essas parcerias, a gente passou por todos esses modelos. A gente recebeu o investimento do Estado brasileiro, que comprou operações da empresa. A gente passou pelo processo de transformação da empresa de limitada para sociedade anônima, para receber esses investimentos de fundo de venture capital. Depois a gente fez uma operação que a gente chama de private equity, que foi receber um aporte da indústria farmacêutica. A gente deu saída para o investimento fazendo uma operação que a gente chama de M&A, chamada cisão parcial reversa. Enfim, a gente passou por todos esses passos que a Mariana estava colocando para vocês, e o que eu acho que é importante, a gente não, às vezes não para, a gente tem a ideia na nossa cabeça, a gente fala, não, tá tudo aqui na minha cabeça, eu sei como é que eu vou fazer. Tá bom, eu sei, mas tem que sair da sua cabeça, da ideação, tem que ir para o papel, até para Isso aí. você conseguir alinhar toda a sua equipe entender o que que está na sua cabeça, porque aí ela vai para o papel, ela entra na cabeça de todo mundo. E todo mundo se alinha, né, no propósito, e aí a gente vai ganhando ch maiores chances de caminhar junto e atingir aquele objetivo, avançar com todas as barreiras, os gargalos que a gente vai encontrar no caminho, porque empreender não é fácil, gente, mas
posso dizer para vocês que é muito gratificante, Muito. com conhecimento de causa. É muito bom você empreender e você Eu ter adoro também. sucesso. E não vai ser sempre que você vai ter projetos que você vai matar com dor no coração, mas você vai matar. Tem outros que você vai deixar ali guardadinho, tem outros que você vai abrir mão, não, porque você não está no momento de maturidade, às vezes tecnológica, às vezes do mercado e às vezes da sua equipe, para poder avançar com os projetos. E acho que outra mensagem que é importante a gente deixar, né, Mariana, que a Mari bateu muito nisso, a gente fala de empreendedorismo e a gente já associa logo a abrir empresa, né? Ter um... E abrir uma empresa, gente, é importante que você tenha um autoconhecimento do que você quer para a sua vida. Né? E também não tem nada de errado você resolver que não é isso que eu quero ficar no laboratório, eu quero ser simplesmente um pesquisador, Tá mas um tudo bem. pesquisador com uma mentalidade empreendedora, que é um Isso. pesquisador que vai fazer a sua ciência básica, mas ele vai entender que é importante o que ele está fazendo dentro daquele laboratório chegar à sociedade. E ele pode participar dessa cadeia de inovação com um papel estratégico e super importante, sem necessariamente ele ter que abrir uma empresa, mas ele participar dessa cadeia de empreendedorismo e inovação, Isso aí. através das parcerias que a lei de inovação te permite. E a gente, como eu falei na segunda-feira, todo mundo que atua com ciência, inovação, desenvolvimento tecnológico, todos os agentes do Sistema Nacional de Inovação, e aí a gente está falando desde os órgãos de governo, aos pesquisadores, às empresas, todos nós temos um papel fundamental nessa cadeia. A gente tem que estar participando para que essa cadeia ela se torne o que eu estava falando do tal do círculo virtuoso, que vai gerando mais inovação e vai Isso aí. trazendo um retorno, impacto para toda a sociedade, né? Isso aí. É isso aí. Perfeito, Ana. É, do contrário da Ana, que teve sucesso, eu não tive sucesso na minha empreitada. Eu tenho o maior orgulho de falar que eu fracassei e fracassei mesmo, porque simplesmente não deu certo. Sabe, o caminho que eu tentei fazer era um desconhecimento muito grande na época. E aí tiveram alguns vetos que eu não tive como mais prosseguir com esse projeto na interação com a empresa. Então isso acontece. E aí eu falei, tudo bem, não vou sofrer por causa disso, então eu segui outro caminho, sabe? E tá tudo certo com isso, sabe? Você vai virar um outro profissional lá na frente. Se eu não me engano, Olia, tu contou tua história para eles? Então, eu contei um pouquinho, mas Contou um é, dá uma pouquinho. palestra inteira, né? Dá uma Não, palestra não inteira. precisa ser uma palestra inteira, mas aí se você contou teus passos e tal, das patentes. Sim. A gente às vezes desiste Ah, de então tá. algumas coisas, foi o que a Ana falou. Às vezes tem que, infelizmente, você tem que desistir, outras vezes você tem que focar Sim. mais em algumas coisas, para não ficar de É curso. isso. E aí você toca, e deu certo. Doeu, que eu falei com eles, doeu muito. É, ainda dói, mas faz parte do negócio. Mas eu fiz uma Sim. sessão, né? A sessão do meu know-how. Então, assim, para mim foi muito gratificante, porque foi um marco ali de você ter conseguido transferir o know-how de uma pessoa. Não é fácil de calcular. Eu conversei isso com eles, né? Também. É, e eu acho que assim, cara, você ganha tanta experiência nessas coisas novas, sabe? Você amplia o teu conhecimento, você amplia a tua capacidade analítica, você amplia a tua experiência. Eu também sou super a favor. Eu acho que é muito gratificante isso. Patrícia está levantando a mão. Fala, Paty. É, não, é porque eu ia falar que o Eduardo tinha falado daquela questão do estudo de caso, né? Um exemplo. O próprio Instagram, não, desculpa, o YouTube do cientista, você tem uma playlist só entrevistando empreendedores da ciência, né? Eu acho que Verdade. é interessante também. O que mais tem lá são cases de pessoas que deram certo, inclusive. Falando da trajetória, que também não foi assim, de primeira que deu certo. É, eles insistiram muito para chegar onde chegaram. Também tem que deixar É. isso bem claro, tem que deixar a realidade, colocar a realidade na mesa.
E quem tiver interesse de conhecer, tem lá no, uma playlist só de entrevista. Inclusive, tem a Mariana entrevistando a Lia. É, a verdade. A Lia fazer parte da equipe. A Lia, antes dela fazer parte da equipe, ela deu entrevista como parte empreendedora, empreendedora na ciência. Isso aí, vale muito a pena. E a Lia não falou, mas ela colocou aqui alguns templates no chat do Trello, tanto para o Canvas quanto para a criação de negócio, que também é bem interessante. Eu já entrei aqui para ver. A Lia, como legal. O primeiro o primeiro é o que eu criei para vocês, porque a gente criou para vocês colocarem aí os projetos. E aí, esse projeto ficando maduro, você vai passar, vai fazer já um Canva já. Então, tem ali já um modelinho para o Canvas também, que a Mariana estava passando, só que no formato do Trello. E temos aí também um para negócios. Então, quando vocês começarem a ter equipe, vocês vão precisar desse na parte de negócio. A primeira coluna desse para negócios aí é muito importante. Vocês têm que preencher. Boa. É o básico, tem coisa de marketing, é uma coisa que a gente tem que preencher, que vai ser provavelmente... Isso aí é o plano de negócios, só que é feito no Trello. Você vai usar, vai fazer um isso. plano de negócio, que às vezes pode ter 300 páginas, sabe? Mas às vezes pode ter muito menos, mas lá no Trello você consegue visualmente fazer um plano de negócio ali usando ele. Então, vocês podem olhar lá também. Fiquem boa. À vontade. Boa. Lia, lá no site do Sebrae tem também um modelo de plano de negócios bem simplificado, tem. Gente. Que é legal. Você usar é bom como que base. Já dá uma ideia. Boa. Pessoal, eu acredito que é isso. Eu não sei se as meninas têm alguma coisa para falar, mas acho que a mensagem foi dada. Eu quero finalizar a minha apresentação falando que vocês têm acesso a gente. Cara, está com alguma dúvida de empreendedorismo? Pode me chamar no Instagram do Cientista Empreendedor. Eu estou lá ativamente. E aí, tem alguma dúvida? Quer falar com a Ana? Quer falar com a Patrícia? Se não conseguir por e-mail, fala comigo por lá, que realmente a gente está aqui para ajudar, sabe? No que for possível aí para vocês. Então, só falar, eu sou fulano de tal, te conheci na escola do CBPF. Aí eu vou saber quem você é, tá bom? Mas portas abertas também, o NIT Rio está de portas abertas para vocês, para qualquer outras dúvidas. Já falei aqui de alguns canais de comunicação, então é só vocês. Agora o movimento é da parte de vocês. Podem vir procurar e conversar com a gente. Tá bom? Eu acho que é isso, Lorival. Eu acho que fechamos aqui. Hoje Amanda, Lorival. Nós. De nada, Alexandre. A horinha. Terminamos um pouco antes, mas se vocês quiserem sim. fechar. Eu acho que 15 e 30, vocês podem ficar à vontade, se quiserem fazer alguma dinâmica. De nada, Gabriel. Não, eu acho que a dinâmica, na verdade, teria sido muito melhor pessoalmente, assim, não dá muito para fazer agora online. Por isso que eu deixei aberto, por exemplo, se eles montarem o Canvas e depois quiserem discutir comigo, podem me chamar pelo Instagram. E falar, sabe, se apresentar, falar que você é da escola, que aí a gente continua isso depois, não tem problema. Porque não é assim, em meia hora que a gente vai conseguir resolver muitas questões, sabe? Eu acho que eles precisam de tempo agora para trabalhar isso e vir com algumas questões e dúvidas, enfim, estou deixando aqui aberto o canal. Podiam pegar essa meia hora, começa a fazer o Canvas e aí depois perturba a Mariana lá no Instagram. Pode perturbar, pode me chamar, pode. Não tem problema não. Eu sei que pode. Pode perturbar que a gente gosta, pode ficar tranquilo, isso é verdade. É isso aí. Tá bom, eu acho que é isso, pessoal. Gente, eu vou ver se eu consigo depois colocar lá, lá na aula, porque eu vi que tinha um espaço para a gente colocar material, o Canvas jurídico, tá? Eu só vou pedir autorização pro Marcel e para a Neila para a gente colocar lá. Ótimo, legal. O Marcel também foi entrevistado pela Mariana nessa mesma playlist. Ele está lá contando as trajetórias dele, as coisas dele. É bem bacana, gente. Depois vocês explorem também o canal do YouTube, que é muito legal. A gente precisava retomar as gravações, né? Paty, pois é. Agora gente. Temos novos membros, Lia, Ana Viola. A Neila não gostava de gravar. Vamos ver se a Ana... Não. A Ana grava.
Ah, não tem problema, não. Eu gravo, gente. Falar para mim não é um problema. Só quem foi cara. Imagina, advogado sem retórica? Mariana, né? Não existe isso, entendeu? Tem que ter uma retórica aí. Falando nisso, gente, já que eu gosto de falar e a gente está com um tempinho, e a Mari compartilhou com vocês assim, que ela tem muito orgulho de dizer que ela fracassou na empreitada dela, né? É engraçada essa questão, ela é muito cultural, porque nos Estados Unidos, eu não sei se vocês sabem, mas as pessoas colocam no currículo delas as empresas que elas faliram. Porque eu não sei se vocês lembram, mas eu sempre ouvi isso desde pequena, de professor, de pai, de mãe, é errando que se aprende. E é isso mesmo. Aí. É errando que se aprende, empreender. É difícil a gente acertar de primeira, é muito difícil. Não quer dizer que a nossa empresa, ao ter sucesso, significa que a gente começou certo. A gente aprendeu muito. Hoje, eu não faria metade das coisas que a gente fez. Era um momento diferente também, né? De muito desafio com tudo, mas... quando você vai aprendendo, você vai errando e você vai pivotando o teu negócio, você vai ganhando esse background para abrir novos negócios, fazer novas empreitadas, já num outro patamar de conhecimento. Então, tem mesmo que arriscar. Agora, é sempre lembrando aquilo que a gente está falando. Tenta se entender... Saber quem você é, até onde vai o teu apetite de risco, o que, que te motiva a levantar todos os dias. Porque, às vezes, o levantar todo dia para você não é ir para a sua própria empresa buscar uma solução para resolver uma demanda. Uhum. Você tem outros objetivos. Então, é importante você se entender para saber, eu me encaixo nesse perfil? É isso, porque se você se encaixa, para você não vai ser um problema viver as instabilidades, os riscos do empreendedorismo. Pelo contrário, isso, de certo modo, vai estar alinhado à tua característica, à tua personalidade, e você vai se realizar. Isso aí. Né? Então, é legal deixar essa mensagem, fracassar faz parte, não desista. Se é isso que você quer, faz parte do processo de aprendizado. A gente ganha experiência metendo a mão na massa, indo lá, fazendo, errando e começando de novo. Então, não desistam. E é o que a Mari falou. A gente está aí com as portas abertas do NIT para poder compartilhar com vocês um pouco desse conhecimento que a gente foi adquirindo, para aprender com vocês, porque a gente todos os dias aprende, ainda mais quem trabalha com inovação está aprendendo o tempo inteiro. E é muito bom a gente pensar o tempo inteiro fora da caixinha, e a gente precisa fazer isso, principalmente nessa área que a gente está aí. Ainda mais no mundo de hoje, que tudo se transforma numa velocidade incrível, né? Uhum. Então, o empreendedor, ele tem que ter, inclusive, essa capacidade de estar se reinventando o tempo todo. Então, É isso aí. Né? Ana, complementando essa parada que você está falando, eu estou me lembrando de várias situações, assim, para mim foi libertador quando eu me livrei, na verdade, quando eu me livrei do julgamento. Sabe, medo do julgamento das outras pessoas, o que, que elas iam pensar, e na verdade eu fui muito julgada quando eu falei que eu queria fazer interação com a empresa, não pense que acontece só com vocês, porque aconteceu comigo também, muito isso, e eu fui muito criticada, mas eu sabia o que, que eu queria fazer, e eu sabia o que, que eu precisava fazer, e, né, então, e eu não queria viver daquela forma que o laboratório que eu trabalhei na época, incentivava. Falei, não, gente, dá para fazer mais coisa, é possível da gente fazer mais coisa. Então, assim, o grande lance é você se libertar de julgamento, sabe? Julgamento que você faz, ou então de medo, de críticas e de julgamento das outras pessoas. Porque a maioria das vezes quem julga é porque desconhece o caminho ou tem medo do caminho e não quer fazer nem metade do esforço que você está disposto a fazer. Sabe? Então, você aí pode estar desbravando uma coisa completamente nova, né? E assim, e vai em frente, às vezes é isso mesmo que você quer fazer,
sabe? Quando você tem a clareza, lembra do primeiro slide na apresentação, que é o que a Ana está reforçando aqui para vocês. É muito importante vocês terem essa clareza com vocês. E mete bronca e vai. Vai porque o caminho é feito dessa forma. É, Mariana, é muito interessante também essa colocação que você fez, né? O julgamento das pessoas no laboratório, julgamento, quando você disse que queria empreender, né? Ou então ter parceria com empresas. É, isso é muito engraçado, porque vou compartilhar com vocês. Em 2007, quando a gente montou lá a minha primeira startup, a gente ainda vivia ma muito mais do que hoje, né? A gente está falando de 15 anos atrás, aquela questão da cultura dentro da universidade, não, interação com a empresa, não, vocês estão querendo privatizar o conhecimento público, né? E quando a gente começou a bater na porta dos laboratórios para querer estabelecer as parcerias que estavam previstas ali dentro da lei de inovação, né, que era super importante e estratégico para o país, né? A política de inovação tinha se tornado uma política realmente estratégica para o desenvolvimento econômico e social do país. E você batia na porta do laboratório, era aquela cruz na tua cara, assim, sai de reto, Total. Satanás, porque você está Exatamente. privatizar, sai daqui porque você é empresa. E isso para mim foi enlouquecedor, porque a minha origem, assim, eu não vou contar para vocês porque literalmente é um capítulo à parte, mas o meu pai foi ele já é falecido, mas foi um dos maiores comunistas que eu conheci na minha vida. É, foi uma pessoa que nasceu filho de um latifundiário e fez reforma agrária com a terra, com a parte que ele recebeu. Então, Nossa. sempre defendeu os interesses públicos. A minha mãe se tornou uma médica sanitarista que trabalhou mais de 30 anos para o Ministério da Saúde. E um belo dia eu cheguei em casa e o meu pai trouxe para mim essa possibilidade, porque ele acompanhava as discussões da política nacional de saúde, me colocou em contato com esse meu cliente que me convidou, né, que, enfim, para montar a primeira startup. Ele era meu cliente do escritório de advocacia, já era um empresário nacionalista, né, que entendia a importância da interação da universidade com as empresas de base tecnológica Olha para a gente só. poder conseguir desenvolver autonomia tecnológica para o país. Então, a visão deles era outra, me abriu assim uma outra mentalidade. Eu que saí da faculdade de Direito, querendo ser servidora pública, né, procuradora, acabei empreendendo primeiro com o escritório de advocacia, porque comecei a entender um outro papel, uma outra importância da advocacia. No final, cheguei em casa e falei assim: vou virar empresária. E aí, tudo. Nunca imaginei com a formação que eu tive que um dia esse ia se tornar meu maior propósito. E aí, eu falei, gente, eu vou estar na ponta, lá naquela ponta que eu nunca imaginei que estaria. E aí, eu fui entendendo que eu era uma oportunidade, inclusive, que eu tinha de estruturar uma empresa com um pensamento diferente, inovador também. E parar com Sim, essa coisa de eu jogar nas costas do Estado fazer a distribuição de renda, porque talvez eu, sendo uma liderança, uma executiva de uma empresa, eu ia conseguir instituir políticas dentro dessa empresa que faziam essa distribuição de forma mais igualitária, que gerava um impacto socioeconômico para o meu país, talvez até muito maior do que eu conseguiria, ter sendo uma procuradora federal, como era a minha intenção inicial. E aí é muito você mudar o teu mindset, entender a importância e criar o teu propósito. E aí, o que que a gente fez para quebrar essa barreira com a universidade? A gente começou a estruturar workshops para apresentar esse modelo que a gente acreditava, que estava ali, a lei de inovação estava dizendo: vocês precisam tirar do papel esses mecanismos e interagir, porque o país precisa disso. E aí a gente começou a levar essa mensagem e as portas foram se abrindo, a Isso. mentalidade dos professores, dos pesquisadores públicos foi mudando, eles foram entendendo a importância, alguns falaram: poxa, eu agora também quero empreender. Outros falaram: É.
Não, eu não quero empreender, mas eu vou topar fazer parceria com empresa e começar a entender que é a importância do papel deles na cadeia de inovação, né? E que a gente pode fazer mais, a gente pode deixar legados ainda maiores, né? Do sim, que só... sim. É a mentalidade, né? Que aos poucos ela vai se abrindo realmente também na minha época do mestrado. Nossa... Quando eu cheguei para o meu orientador na época, eu falei, eu quero fazer um outro projeto, interagir com a empresa. Ele falou, cara, aqui não é o lugar para isso. Isso no mestrado, lá em 2006. Eu falei, tá bom, muito obrigada. Eu vou procurar outro canto. E foi assim mesmo, assim, gente, tomando não. E aí, assim, uma outra dica que eu acho que é crucial para vocês, não fiquem só focados no conhecimento técnico. Lembra que... lembra, de novo, do poder de cada geração, do poder que cada geração teve na época delas e no futuro, que é hoje. Então, assim, você tem que estar muito ligado realmente nas soft skills. Pensa nisso. Muita gente fala sobre isso. Você vai encontrar vários vídeos no YouTube falando, de pessoas falando sobre soft skills, que as pessoas têm que ter soft skills, não sei o quê, não sei o quê. Mas isso, ele é crucial e pode determinar, é isso que vai determinar não só o seu conhecimento técnico, mas pode determinar a sua contratação numa empresa, o seu fechamento de um contrato com um empresário. Sabe quando você olha para alguém... E aí você está conversando com alguém e fala assim, eu não sei porquê, mas essa pessoa tal não me passou confiança. Sabe, quando você está... Pode ser com um amigo ou com uma amiga, enfim, independente de onde você está, você vai conversar com um pesquisador, aí você fala assim, cara, eu não sei, falta alguma coisa. Então, de repente, alguma habilidade que falta nela que está deixando você duvidar da capacidade dela. Então, assim... Não se limitem. Eu já trabalhei como vendedora, gente. Então, assim, para mim não tem essa de preconceito e de julgamento, não. Sabe por quê? Porque eu entendi lá naquela época, eu falei, cara, se eu continuar aqui desse jeito, só com esse conhecimento, eu não vou a lugar nenhum. Porque como é que eu lido com as pessoas? Como é que eu monto uma equipe? Se eu quiser interagir com o empresário, como é que eu faço se eu só estou conversando com gente técnica, com cientista? Como é que eu faço isso? Então, eu fui até eles. Então, o movimento de vocês agora é esse. Vocês vão até as pessoas para vocês colherem depois no final. Mas isso tem que ir de vocês. Vocês vão atrás. Vai atrás do empresário. Não espera o empresário vir a bater na porta do seu laboratório. Pode acontecer, pode. Mas vamos pensar que é uma exceção, sabe? Mari, oi? Define soft skills para mim, por favor, para todo mundo. Habilidades. Ah, tá. Não, tudo bem. Não, ah, tá, entendi. Não, você pode habilidades. Habilidades com... Desculpa, fala. Não, não, só tô falando que você falou que tem vários vídeos, eu achei que tivesse algumas dicas para dar, alguns... São habilidades no seu comportamento, tipo assim, uma habilidade de você sentar e fazer uma negociação, por exemplo. Você tá numa reunião, qual é a postura que você tem que ter? Situações que acontecem dentro do teu ambiente, quais são as atitudes que você pode e você deve tomar, como é que você lida com as pessoas do seu trabalho, como é que você lida com as pessoas da sua equipe, como é que você lidera alguém. Então, assim, tem... Ai, Maria, ia fazer um comentário tão maldoso. Sabe como é que você lida com as pessoas? Com terapia. Vamos fazer terapia, aí a gente lida bem com todo mundo. Mas brincadeiras à parte, isso é super importante, né, Maria? É você muito importante. Aprender as técnicas de comunicação e de negociação. É uma das matérias... É uma das matérias mais importantes que eu fiz no meu LLM de Direito Empresarial. Confesso para vocês, o que eu mais levei de aprendizado, ainda mais para quem trabalha com inovação aberta, e a gente precisa, de fato, aprender a negociar num modelo de ganha-ganha, foi a matéria de Loring, que eles chamam, que é aprender técnicas de negociação, de você se colocar no lugar do outro, de entender o objetivo do outro na mesa de negociação, para você também montar propostas, saídas que atendam,
né, que façam sentido para todas as partes e facilitem você chegar num denominador comum da negociação. Outra dica que eu gosto sempre de dar para quem está querendo empreender é, principalmente na nossa área assim, de startup, vocês vão passar muito por pitch, né, Mari? Hackathons. Então, é importante você desenvolver a capacidade de falar em 60 segundos, em 3 minutos, em 5 minutos, e se vender o seu projeto. E existem técnicas, gente, para isso. Realmente existem técnicas. Eu gosto sempre de indicar um lugar chamado Clube da Fala, em Copacabana, no Rio de Janeiro. Eles têm técnicas muito legais. Todo mundo que passou por lá, que eu conheço, saiu assim muito bem preparado. Não é um curso muito baratinho, mas tem um nível... Você faz 3 meses, 6 meses, 1 ano, 2 anos, vai depender muito já da desenvoltura, da habilidade que você tem, dos propósitos que você tem, e eles vão te ensinar muito, assim, passar por situação de pressão e conseguir argumentar, vão te ensinar a falar de forma objetiva, vão te ensinar postura, falar pausadamente. Tem um jeito de falar para cada apresentação que você quer fazer, que é muito interessante você aprender. Então, essas acho que também são umas dicas legais para a gente deixar, né? São cruciais também, e a questão de você... todo mundo fala sobre isso, né? De ter empatia. Ter empatia está na moda, né? Mas o ter empatia é simplesmente você ter uma habilidade de ouvir a outra pessoa. Não estou falando isso só em equipe, não. Mas, por exemplo, isso é um exercício muito bom de você fazer quando você for nas suas negociações, quando você for entender o mercado. É crucial que você perceba que o mercado não tem o conhecimento científico que você tem. São conhecimentos diferentes. Então, você vai chegar com uma visão sobre a coisa e o empresário vai chegar com uma outra visão, sabe? Que é a visão dele, é a visão do dia a dia dele. Então, você chegar sem a questão do julgamento que eu falei, é tipo assim, sem julgar se ele conhece, ele não conhece. Ah, aquele empresário não sabe nada de P&D. Não, às vezes ele não sabe mesmo, não. E, às vezes, pode ser ótimo para você, porque você pode mostrar para ele o valor da tua pesquisa, do teu desenvolvimento e o que isso vai agregar na empresa dele. Qual é o diferencial competitivo que vai aparecer para ele? Então, eu acho que o maior lance, assim, acho que a principal habilidade para mim de soft skills que eu estava citando, é capaz de você perceber o que o outro precisa e você ser capaz, entender o que você precisa adaptar nisso daqui, porque o teu objetivo é ter sucesso. Lembra disso, teu objetivo é ter sucesso. Você quer conquistar alguma coisa, você quer conquistar X. Então, você tem que ter essa habilidade de fazer ajustes quando for necessário. Se o empresário um dia chegar para você e falar assim, não, isso daí não serve para para minha indústria, assim, para o meu negócio. Ao invés de você sair pé da vida e falar, putz, ele não entende nada, eu falei que é difícil falar com o empresário, não. Pergunta para ele, desculpa, mas não serve por quê? Qual é a sua visão? O que é bom para você? O que é importante para você? Então, perceber uma habilidade, uma soft skill, uma habilidade bem suave de você chegar no mundo, porque lembra que você quer ter sucesso, você quer conquistar alguma coisa. Então, você perguntar isso, ter esse jogo, pode fazer a diferença para você. E aí, de repente, você entender o que está passando na cabeça dele, você consegue fazer adaptações e adequar ao que ele quer. Não e, às vezes, adequar ao que ele quer não tem nada a ver com a... Como é que eu vou dizer? O nível A científico. Sabe? Às vezes, o que ele quer... Desculpa, que meu celular está escorregando, gente. É um pouquinho mais abaixo. E está tudo bem. Não tem problema com relação a isso. O teu objetivo é ter sucesso. Então, é essa habilidade que você precisa desenvolver, que infelizmente a universidade não ensina para a gente. Mari, é por isso que a gente é bom estar sempre pesquisando bastante antes sobre o teu público,
né? É, quando você for conversar com o empresário, com o investidor, ou até com um parceiro, você entender desde a cultura que ele está inserido, né? Até quais são os propósitos, os interesses que ele pode ter. Então, é bom a gente entender esse público, a demanda desse público, para poder passar para ele a mensagem, falar da forma com que você possa, de fato, atingir aquele seu interlocutor, né? Conseguir o seu objetivo. Porque quando a gente fala, a gente tem que entender assim, qual é o meu objetivo? O que, que eu Exato. Quero? O que eu quero? Você define o que você quer. É isso e aí você vai entender para quem que eu vou falar. Aí você entende, poxa, o perfil dele é esse. Então, eu tenho que falar desta forma, dessa maneira. Eu tenho que trazer essas informações. É, né? Então, o esse é que você... É tipo assim, você ser capaz de observar uma soft skill, é você capaz de observar o que, que é importante para ele. Se ele é muito analítico ou se ele... É um pouco mais sinestésico, que a gente chama isso, existe um treinamento para isso, na verdade, mas sinestésicos são as pessoas que gostam de encostar, trabalham mais no campo da emoção, sabe? Vocês vão percebendo, vocês vão tendo uma visão que cada cliente teu vai ter, e aí isso vai fazer a diferença, você sabe melhor como se aproximar dele. Ana, desculpa ter te cortado, é porque eu estou vendo que faltam 3 minutos, e eu... se alguém tem uma pergunta, porque eu acho que 3:30 a sala cai. Não, não, Mari, só o Juan, que ele só falou que a gente estava falando da questão de... Ai, meu Deus, me fugiu agora. Que até a privatização do conhecimento. Isso, da privatização do conhecimento, exatamente. Ele só falou que lembrou das discussões dele. Bons tempos. Sobre essa questão da privatização do conhecimento, apenas. Mas até não teve nenhuma pergunta, não. O pessoal já está saindo também, que eu estou vendo. Então, eu acho A sala cai 13:35. Ah, tá, 3:35. Tá bom, eu queria abrir, eu fiquei com medo de cair 3:30. Eu queria abrir só para saber se como é que o pessoal está aí, se está tudo bem, se alguém tem uma pergunta. André, obrigado pelo curso, foi show. Que bom, André, que bom que a gente conseguiu agregar valor para você, viu? Muito bom. Ótimo. E aproveitar para agradecer, né, todo mundo que a gente agradece. Por conhecer, agradecer ao Lorival, agradecer à Amanda, que estiveram com a gente aqui todos esses dias. E obrigadão. É isso, obrigada. Hoje, obrigada. Então, obrigada à equipe toda, que foi um curso dividido, né, um pouco diferente dos outros cursos. O material ficará disponível na página, sim. A gente vai organizar direitinho, Juan, e vai deixar lá. João, tá? Obrigada. Obrigada pelo curso. Obrigada, João, pela sua presença aqui. Que bom que vocês ficaram até o final aqui com a gente. A gente adora falar sobre esse tema, né? Sobre o tema pois da semana. Vocês perceberam. Nossa, se deixar, a gente fica 2, 3, 4 semanas, né, Maria? Vai ficar conversando. Só falando, né? Eu estava falando ontem, acho que com a Lia, que esse papo mais informal entre vocês, essa troca de experiências, né, contando suas histórias, às vezes é muito interessante, assim, às vezes mais interessante do que a própria matéria, porque... muito bom! É empolgante ver vocês falando exatamente como você falou, a paixão que vocês têm por esse assunto é muito bacana, muito contagiante. Ai, que bom, que bom. Gente, acho que quando a gente entende a importância desse tema, não tem como não se apaixonar. É claro, assim, e realmente, realmente dá uma animação extra lá, o João falando, que bom, João, mas é verdade, assim, a gente fala muito nesse tom, assim, as discussões no Nietzsche Rio são sempre assim, desse jeito, porque a gente acredita muito no poder transformador do conhecimento correto, sabe? Do conhecimento e com a prática. Então, a gente acredita que isso funciona. Todo esse empreendedorismo que a gente passou aqui para vocês funciona. Ele funciona. É só a gente ir fazendo aos poucos que dá certo. Exatamente.
É, Mariana, e deixar aquela mensagem que a gente está vendo agora com a pandemia, né, gente? Ciência salva a vida, transforma, Nossa. né? Torna a nossa vida melhor. Então, não tem como não se apaixonar, gente. Exatamente, é só ir ajustando, e ajustando o tom, se abrindo. Infelizmente, a universidade não ensina a gente se abrir para o mercado, mas dá para você fazer isso, tendo, sabe, se arriscando, tendo esse conhecimento que a gente passou aqui para vocês, aplicando, e eu acredito que muito dá muito certo. Tá aí, gente. Ó, muito obrigada, né, Mari? Gente, obrigada aqui pela participação, obrigada a todos vocês do CBPF pelo suporte que vocês deram, a todos vocês participantes aqui, muito obrigada pela semana que vocês proporcionaram para a gente, porque foi muito bom também para a gente essa experiência. A gente queria muito que isso fosse presencial, né? Ia ter um outro gosto, mas de todo... Exatamente. acontece uma interação boa por aqui também. O Amém bom que que a dá gente tenha oportunidade tecnologia, na logia, né, gente? Para a gente não, mesmo apesar da pandemia, estamos aqui, né? é verdade. Tornar como. Participante 16 fazendo um super elogio aqui a todos, dizendo que aprendeu muito. Ai, obrigada. Grandes professoras. Que Ó. bom. Muito Que bom, gente. obrigada. Obrigada. Obrigadão mesmo. Acho que a Amanda subiu de volta, que ela me mandou uma mensagem aqui. Amanda, você voltou? Voltou. É, a Amanda teve um problema que a internet dela caiu, e Foi. aí a sala precisa de um host. E normalmente Ah. o host é ela. E aí o host passou para Mariana. E a Para mim. Mariana que. É. Se você Quando eu pegar lá na caí, lista de a Mariana não participantes. quer ser host. Ah, tá. Aí eu Já consegui voltou conhecer. para Pronto, Amanda, voltou host. para poder encerrar. Desculpa, Tá Amanda. ótimo, Poder Amanda. encerrar. Acho que você não estava aí Não é quando eu te agradeci automático. Foi também, ótimo. Eu Amanda. adorei Obrigada. a apresentação de vocês e foi muito esclarecedor para mim também. Ai, que bom. Eu só queria saber da Mariana o que ela tem contra pessoas nascidas de 65. Nada. Brincadeira, brincadeira. Tenho nada. Só Pena. para São deixar meus. alguém ver. Eu preciso deixar alguém envergonhado em algum momento da presença. Brincadeira, brincadeira. Não, 65, nossa, 50, 57, 65 são meus pais, tios, primos. Nossa, são pessoas que fizeram muita diferença na minha vida. Para Nada você contra. também, participante 16, Paz e Luiz. Boa, gente. Quem continuou com comentário na Ele mente? Quem foi? continuou com comentário na mente. Neto, Luiz. Ai, gente, muito bom. Muito bom isso. Muito bom. Pessoal, Excelente. reforço. Podemos terminar, né? Vai cair. Me sigam lá no Cientista Empreendedor, tá? Para qualquer dúvida. Tá bom? Até a próxima. Tchau. Tchau, Um gente. beijinho. Tchau, tchau. Obrigada. Obrigada. Vou Tchau. encerrar, mano.